E aí, galerinha do YouTube, beleza? Como que vocês estão, rapaziada? Vocês estão bom ou não, galerinha? Hoje a gente vai estar reagindo a algumas collabs de My Singing Monsters. Alguns de vocês já devem conhecer, que nem as collabs que o Cal faz lá no canal dele, que são maravilhosas. E hoje a gente vai estar reagindo a algumas collabs da comunidade de My Singing Monsters. E, infelizmente, eu não vou estar reagindo às do Cal nesse vídeo, galerinha, porque eu já assisti a dele, né? Assisti todas as collabs que ele já fez, então se eu fosse reagir aqui, meio que não seria um react, até porque eu já vi, eu sei como que é a música, né? Então eu também vou recomendar vocês assistirem as do Cal, que são incríveis e maravilhosas. E hoje a gente vai estar vendo outras collabs, como a collab do Refúgio de Fogo, do Oásis de Fogo, e uma collab do Ghostimpa também, que tem mais de 12 minutos. Eu espero realmente que a gente consiga ver essas collabs aí, mas sem enrolação, lembrando, vou deixar todos os links aí na descrição pra vocês de todos os canais e de todas as collabs que a gente vai reagir. E bora lá pra reação. Bom, galerinha, e antes da gente tá reagindo, eu preciso explicar pra vocês uma coisa. A gente vai tá vendo duas collabs aqui, a collab do Refúgio de Fogo primeiro e a collab do Oásis. Mas, infelizmente, os vídeos originais dessas collabs foram excluídos ou privados no YouTube. É até mesmo o canal de quem postou elas, mano. Eu já tinha, né, visto há muito tempo atrás essas collabs, eu queria muito reagir com vocês, um pessoal aí que criou. Mas, infelizmente, elas foram apagadas, então eu vou tá assistindo vídeos do pessoal que repostou, né? Não são os vídeos originais. Eu vou tentar achar o canal aí, mano, original, do pessoal que postou, do pessoal que participou, pra deixar aí na descrição pra vocês. Mas os vídeos em si que a gente vai estar reagindo não são os vídeos originais, beleza? Só a do Ghostimpa. Agora as outras duas não são os vídeos originais, são vídeos de outras pessoas que repostaram. Então eu vou tentar procurar aí pra saber o que aconteceu realmente com esse pessoal e tentar deixar pelo menos aí, né, mano, os créditos pra eles aí na descrição desse vídeo. Então bora lá pras reações. Bom, agora, galerinha, a gente vai começar com a collab do Fire Oasis, né, do Oasis de Fogo, que essa aqui, galerinha, é muito boa, galerinha, é boa demais. Então vamos lá, tá vendo? Bora lá. Infelizmente, o manito que postou, né, o manito que era dono realmente do canal e que tinha postado o vídeo, não tem mais esse vídeo. Então, lembrando, eu já expliquei pra vocês aí, então bora ver. Então, um toquezinho. Vou até tentar colocar uma legenda aqui, galerinha. Ó, agora sim tá com a legendinha pra gente ver a letra da música, porque tem erros aqui, galerinha. Ó, bora ver. Mamutão. Um dedo enroscado. Brabo, vou só abaixar um pouco pra mim, tá muito alto. Tá, até agora tem um toquezinho de fundo diferente. Ixi. Ô, louco! Ô, louco! Cara, que da hora! Da hora! Mano! Cara, a voz do... Mano, a voz dele ficou muito boa dos Erdos. Louco, como são? Do Oásis de Fogo. Da hora. A legenda nem tá pegando, galerinha. Nem adiantou colocar. Pega. Nossa, cara. Olha o monstro 3D. É tipo um beatbox. Nossa, mano. Cara, os Erdos estão perfeitos. Cara. Ô, louco. Essa dungeon eu conheço, hein. Mano, o que é aquilo? Um tornado? Da hora. Cara, esses erros estão muito bons. Oxi.
Ah, mano. Ó, galera, como eu disse, mano, o vídeo aqui foi um cara que gravou e repostou. Então, por isso que teve esse negócio aí, né, mano? Nossa, cara, eu gostaria muito que tivesse a versão aí realmente oficial do vídeo no YouTube pra gente ver. Então, por isso que teve aí esse negócio bugado aí no vídeo aí, né? Até estragou o clima aqui. Da hora. Ô, louco! Dan, dan. Mano, todo mundo me trouxe de dão. Cara, que da hora. Acabou? Ah, mano, que da hora. Pelo menos vai mostrar o pessoal aqui, né, mano? Duke Music, Grimm 80 foram quem fez essas vozes incríveis. Streamis foi quem fez esse monstrinho. Ah, o Trouble Stroke, mano, ele é brabo demais. É o pessoal também que fez esses monstrinhos aí, meio que robôs, né? Da hora. Sibas. Ô, louco, o monstro atirando outro, que da hora. Mano, o... Nossa, a orquestra foi feita pelo The Monsters Explorers. E ele tem um Mofix ali também, né, mano? Cara, que... Mas que propaganda é essa aqui que tá no vídeo desse meu mano, mano? Propaganda do Donald Trump, cara. Não, na moral, velho. Mas, galera, oh, eu adorei isso aqui. Na moral. Aqui, mano, Animated Edited by Mofix, galerinha. Acho que foi o Mofix, né, que tinha postado esses vídeos. Era dele, né? É, no canal dele. Só que, infelizmente, não tem mais, né, galera? Então, lembrando, eu vou tentar aí achar o pessoal pra poder deixar aí, mano, os créditos pra eles. Mas, cara, eu adorei demais, velho. Na moral, o som dos Erdos ali, mano, ficou maravilhoso, cara. Ficou perfeito. Demais, eu simplesmente adorei muito, ficou perfeito, na moral, essa aqui é a minha favorita com certeza. E agora vamos ver a do Refúgio de Fogo, né, galera? Bom, galerinha, agora eu estou aqui na collab do Refúgio de Fogo, que também foi repostada, mas esse manito que ele não gravou não, ele só baixou mesmo e repostou. Tá aqui, créditos ao Mofix, então vamos tá vendo aqui, cara, essa aqui também deve ser muito top, tem 6 minutos, então bora lá! Ô, louco... Começou ali com... Louco! Mano... A ilha tá com um rosto no chão. Come on, let's go! Pega! Mano, a areia com ele aí. Da hora demais, cara. Nossa, ô louco. Esse monstro, mano. Coloca até o bicho do Muppets. Da hora? Pega! Da hora! Mano, o açúcar voz como da hora! Nossa, aquele bichinho ali que a gente reagiu no canal! Louco! Mano, o riff! Cara, que da hora! Mano, um dragãozinho. Mano, eles já tinham colocado a candelabra nessa expansão de fogo. Mano, banda de rocha fazendo esse som muito bonito. Nossa, essa candelabra aí, hein? Meu parceiro. Linda demais. Cantarolador. Cara, esse vocal também tá muito lindo. Vai começar, galerinha. Agora o bicho vai pegar. Mano, tá muito linda essa música, velho. Pegão mais o Repitato. A qualidade não tá muito boa, galera. Me perdoem aí. Oxi.
cai na energia tribal, tá sozinha. Deu uma pirueta. Vai abrir o portal, a porta ali, será? Tá, ela vai entrar ali. Pegou a tocha dela. Tá vendo os monstrinhos ali do Doff. Tem umas versões bebês ali na parede. Ela lembrou... Ah, que bonitinho eles no Doff. Ah, mano, que da hora. O Homeboy conversando ali com a... Ah, mano, que da hora, que bonitinho. Vixe. Florespinha, mano, bravo. Bonitinho, cara. Ah, mano. Poxa, deu um terremoto. Ah, foi quando teve a separação de fogo, será? Ah, entendi. Aí eles foram voando até ela ficar na ilha tribal. Ah, que da hora. Então essa é a história da Kaina da ilha tribal, né, criada pelos manitos. Ah, mano, ela tá muito triste. Ela tá chorando. Ah, cara, eu vou chorar aqui também, de jeito aí. Mano, que bonito. Ela tá cantando que nem a versão bebê. Cara, que da hora, mano. Ô, louco! Começou o Slipknot. Pega! Cara, que louco que tá isso, mano. Mano, olha isso, velho. Que perfeito. Tá um Thumps ali com cogumelinho? Ô, louco. Nossa, outro mais vota. Ixi. E o monstro vocal voltou ali, né? O Talker. O B-Box. Mano, olha isso, velho. Na moral. Oxi. Oxi. Mano. ET Dipster, cara. Cara, que da hora. Mano. Oxi. Mataram o esponjo. Ah, tem um monstro hipster ali. Olha o cavalinho marinho com som bonito. Mano, que da hora que tá isso, velho. Ó, juntou os três erdos, né? Cara, que da hora. Oxe, olha o meme ali. Mano, isso aqui tá perfeito. Tem até o fantominho. Olha isso, galera. Na moral. Olha isso, galera. De novo a candelabra. O fantominho ficou top, hein? Esse vocal também, mano, esse herd que eles criaram também ficou muito bom, velho. Na moral. Nossa, mas essa candelabra, que isso, mano? É absurda. E acabou? Ou será que vai ter mais? Acabou? Acabou, mano. Até, gente, até começou. Nem teve os créditos, mano. Ah, cara, que tristeza, velho. Poxa, mano, eu queria muito que tivesse os créditos pra gente pelo menos ver, né, quem participou ali na época, mano. Mas, cara, eu achei incrível demais, achei muito da hora. Infelizmente, como eu disse pra vocês, né, galerinha, o canal do Mofix ali, eu não sei se ele acabou privando o canal dele, o que aconteceu, mas eu vou tentar deixar os créditos aí, porque, cara, mano, essas collabs são perfeitas e deve dar um trabalho enorme pra poder fazer, rapaziada. E agora a gente vai estar vendo a maior de todas, que literalmente vai dobrar o tamanho desse vídeo, que tá aqui, Ghostimpa, tamo no canal dele. Vamos deixar um likezão ali, que é a collab, o song do Magical, é Mystic Monster 10 Magical. Mano, isso aqui tem tudo pra ser um dos vídeos mais absurdos de todo o YouTube. Mano, eu tenho certeza que vai ser tão bom quanto as collabs feitas pelo Cal, mano. Então, cara,
Bora ver, isso aqui deve estar maravilhoso. Bora lá. Começa com o Gidei na Ilha de Luz. Create by Ghostimpa. Pong Ping e mais uma... começou brabo. Collab com 61 pessoas. 61 pessoas participaram, galera, pra fazer isso. Olha essa animação, cara. Olha isso. Pega. Mano, que sonzinho bonitinho que aquele bichinho roxinho tá fazendo. Mano, Tengishu do Melo tá bravo. Começamos mais devagarzinho. Louco! Mano, Panguim? Olha só aquele bichinho perto do Panguim, mano. Cara, isso aqui tá perfeito. Ô, louco, Mosca da Flauta e Feng Shigo Melo. Olha o dueto. Lindo esse som aí, mano. Na moral. Ô, louco. Ah, Ilha Física. Com Repitato já. Tô vendo as bolinhas do Fantominho ali. Pega. Fantominho. Mas o Astro pode. Tipo, o Fantominho tá ficando invisível. Brabo. Oh, louco, mano. Spirit. E aquele bichinho ali de novo, só que agora ele tá roxo. Da hora. A Livermo já tava ali já. Brabo. Huzzah. Com folião. Toma, pega. Mano, isso aqui tá muito bom. O Spirit pulando. Mano, que da hora. E agora vai? Não, é continuar na ilha. Ô, louco, louco, louco. O que é lá? Abelha besteira instrumental, será? Mentira. Que da hora. Mano, que louco. Huzza. Homúnculos. Pega. Mano, que da hora. O Spirit voando. Ô, louco. Tartapax. Que da hora, galera. Mano, isso tá perfeito. E agora vamos lá de ilha, né? Agora vai ser a Ilha das Fadas. Ó. Oh. Meu Deus. Olha quem tá ali. Spordal. Mano, olha, quando ele bate a mão... até treme a ilha. Credo aí. Outro vai e volta, cara. Cara, olha isso. Ó, aquele bichinho de novo. Mas ele faz um som muito bom, velho. Olha isso, mano. Cara, muito top. É que ele é uma placa de trânsito. Da hora. Oxi, os monstros estão em cima de um cogumelo com castelo. Bate carapaça, tiaua. Da hora. T-Rox tá me mandando muito bem. Ô, louco. Mano. Baiaco Fulé é um monstrinho. Mas eu sou com a língua e os dentes. Ok. Achei interessante. Mano, cabeçuda. Olha o cachorrinho. Que bonitinho. Cara, que da hora.
Mano, até o cachorrinho ficou perfeito. Ó, mano, e o Lanvelhão tá aqui, tá tocando essa música aqui, viu? O somzinho da Lanvelhão ficou bom, viu? Vai pra ele de urso agora, será? Ô, louco. Olha já como começa. Já começa embalando, embrasando, galera. Pega. Mano, agora ele é uma caveirinha, o bichinho. Ó, oh, incisar. Mano, tem um cachorro com a língua pra fora ali, com a bateria nas costas. Fogo. Mano. Que da hora. Mano, que louco. Ó, oh, picuinha. Bravo demais. Mano, que perfeito, na moral. Agora dois monstrinhos aí, famades, né? Mano, tem um toque apricórnio também. Nossa, esse filho nosso ficou brabo demais. Ficou brabo esse filho noçudo, meu Deus. Que isso? Aquele bichinho vai... Meu Deus. Ele se tornou um super robozão. O santuário mágico. Pega, galera. Mano, que job. Olha isso. Que épico. Mano, aquele robôzão, velho. Mano, eu acho que eu lembro desse bichinho aqui, viu? Já vim em algum lugar. Mano, o som dele. Temos Viscolho também. Louco. Estouradora. Mano. Pega. Aí começou o robôzão agora. Pega. Mano. Até eu quero bolha. Pega o batidão, galera. Ô, louco. Que bichinho é esse? A lâmpada. Cara, o som dele é épico. Abelha besteira. Tchau, abelha besteira. Oh. Amor é dar armadilha espiã. Cara, que da hora. Foi pra longe da ilha. Cara, que louco. Nossa, essa lâmpadazinha é muito braba. Meu Deus. Cara, esse som do tipo, pilhoços de fundo.
Mano, que da hora. E agora os créditos. É passar o crédito de todo mundo aí, né? Que fez os monstrinhos. Jake the Drake participou. Mano, pessoal aí que participou, todo mundo. E, cara, vou aproveitar desse finalzinho pra falar pra vocês. Galera, sério, mano. Que perfeição. Que perfeição que a gente... Mano, até o Logan Peters participou. Cara, que da hora. Mano, sério, galera. Como que a comunidade consegue fazer algo tão perfeito assim, velho? Na moral. Sério, todos os vídeos que a gente viu. Mano, sério. Pessoal que se juntou pra fazer isso aqui com o Ghostinho, fã. Mano, mandou bem demais, cara. Mandou super bem. Astroshock participou também ali, mano. Fez o Monclus. Mano, o Matheus The Bulgart também participou, mano. Que da hora. Cara, todo mundo que participou aqui, velho. O pessoal mandou bem demais. Na moral, o pessoal realmente, cara, se esforça demais pra poder fazer esses negócios, velho. Em conjunto. Mano, esse Stromboni pra mim ficou maravilhoso. Na moral, cara... Eu quero deixar aí o crédito pra todo mundo. Todo mundo ver aí quem participou bonitinho. Porque, mano, merece demais. Wonderful Fufan. Cara, esse manda e mandou bem demais que esse filho no sul. Na moral. Cara, esse cachorrinho também eu curti demais. Não, na moral, galera. Ficou perfeito. Perfeito, mano. E, mano, pensar que 61 pessoas participaram disso. Realmente... É muita coisa, cara. Realmente são muitas, muitas pessoas. Cara, acho que vai ficar passando aqui até acabar o vídeo, né? É, realmente, mais um minutinho aí. Mas eu vou deixar os créditos passando pro pessoal aí, enquanto a gente vai se despedindo aí. E, cara, mano, olha isso, velho. Até aqui no finalzinho, a partezinha da música, cara. Que lindo que ficou. Na moral mesmo, galerinha. Lembrando, né, rapaziada? Eu vou deixar os créditos aí pros vídeos, né? O canal do Ghostinho vai estar na descrição. O vídeo aí vai estar na descrição também. Ó, o Mushroom participou também. E, cara, vou tentar deixar os links do pessoal que fez a do refúgio. E também lá da ilha. Mano, cara, o Temetsia? Quê? Ele participou também? Mano, lembra mais como eu tava dizendo? Vou deixar os links aí. Vou tentar também deixar os links do pessoal que fez a do Refúgio e do Oasis também. Vou tentar achar ele aí pra deixar pra aí, mano, o link do vídeo deles ou até o canal de alguém que participou. Vou tentar procurar, porque, cara, todas ficaram lindas, todas as collabs que a gente viu nesse vídeo aqui. E já deve estar acabando os créditos aqui. O Tutu Mais Sigue Monsters também participou. Thank you por assistir e pelos participantes aqui também, mano. O canal do Ghostinho pra estar aqui. Mas, galerinha... É isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o likezão, tamo junto, rapaziada. Fui!